O ronco pode causar ansiedade? Vitória, muito obrigado pela sua pergunta. Sim, pode causar. Por quê? Quando você ronca, significa que você está respirando com dificuldade. O barulho produzido pelo ronco é o ar tentando passar na região orofaríngea. E o que acontece? Você não respirando adequadamente, você não tem um sono profundo e reparador e acorda como se tivesse não dormido, acorda cansada, desanimada, ansiosa e fica irritado o dia inteiro porque você não tem um sono profundo, um sono reparador. Mas olha só, isso é muito fácil de ser tratado. Procure especialistas em distúrbios do sono, e faça um tratamento adequado para esse problema. Quer saber um pouco mais sobre os tratamentos do ronco e apneia do sono? Visita meu site drpaulocoelho.com.br. Então um grande abraço e te vejo lá.